teste 3 em 1 Evadim AHS-124. Que estará aí auxiliando vocês. E atenção, pastores de todo o Brasil e de todo o mundo. Tá? A partir do momento que você escute os ensinamentos, as orientações de Fá, você só tende a crescer e superar as suas dificuldades. Toca disco. Centração.